faz-se assim, não é? Costumo fazer assim. Porque eu sou realmente o tal senhor do adeus, não sei se já ouviram falar em mim. E faz adeus. Acho que a paisagem de Lisboa fica estranha sem ele estar aqui. As pessoas, mesmo que não lhe ligassem muito, era mesmo uma parte da cidade. Estamos a ter uma belíssima despedida. Estamos a ter o mais lindo velório que eu fui nos últimos anos e provavelmente irei nos próximos. Acho que está a ser uma coisa muito bonita. Acho que o adeus dele era um gesto muito bonito e acho que esta é uma homenagem muito bonita e que estou aqui muito comovido.